Veja como é simples carregar sua moto elétrica. Vou dar um exemplo aqui com a Watts WS120. É bem simples, você pode conectar diretamente na tomada da sua casa, onde você carrega o seu celular, você vai carregar uma moto da Watts. Aqui você tem um plug, você pode plugar diretamente na moto, no caso se você tiver uma tomada na sua garagem. E se você não tiver a tomada na sua garagem, você pode retirar a bateria. Retirando a bateria, você pode carregar diretamente na bateria. Com a Watts, é muito simples você carregar sua moto.